chegar mais perto, porque a partir de agora a gente quer ver cabeças rolarem, crânios trincarem e vocês ficarem mais tenso, intensamente pesado, e digam: o seu crânio trinca! Vamos que vamos! E eu já tô firmão, esse é o busca fé e esse daqui é o busca pão. Fica firme na mão, vê se cê se toca. Chega devagar porque seu ganho é de pitoca. Sai daqui porque cê não representa na humildade, né, que mano, você não argumenta. Fica firme na mão, rima é foda e é uma. Mano, cê parece mais um seu madruga. É claro que eu sou pitoca, cê não revigora, porque o meu murro na sua cara sempre estoura. Então, quem quer levantar no gatilho, enquanto eu sou pitoca formada, cê ainda é milho. Galinha, e a gente é verdadeira, sabia que ia colar e decorar a semana inteira. A galera grita rou, e a vitória é notória, porque o César não busca pé, busca trajetória. Você que você não faz, então você vai cair, porque eu boto a dignidade de um MC vacilão. Não deixo pra depois, alma de ser madruga, se prepara, o cascudo vai nos bois. Aqui só dá dó. Infelizmente a bala é potente e acaba com dois dementes, uma tacada só. E o bagulho é mais louco, toma pipoco, você passa sufoco. Demolo em tudo que não faz nada pra ser a sua piada. Por isso que eu provo que eu tenho que ser um vacilão, que não consegue nem encaixar. Você já vai pensar agora pra taxar. Cê sabe que eu faço, você fica sufocado. É um tiro só agora que mata dois retardados. Demorou, demorou. Cê tá na trajetória de pé, isso é fato. Então hoje eu vim passar a pedra no sapato. Tá ligado, tio? É isso, tá ligado que é rap, honra o compromisso. Não é cascudo, é chave, eu não tô tremendo. Hoje eu te bato, não foi sem querer, querendo uma cena. Chega devagar porque essa metralhadora tá sem bala. Cê falou, então vai se fuder, eu nem sei, mano, quem é você? Mano, cê tá se achando demais, só que você não é capaz. Vou demonstrar no freestyle que é foda e essa gás é Flamengo. Na moral, eu sou verdadeiro. Mano, cê faz programa lá no Rio de Janeiro. Na moral, eu vou chegando honrando pesado aqui instrumental. Mano, cê mandou flipada na levada, cê falou meu bota, mas não falou nada. Vocês ouviram? Meu Jesus Cristo! Vocês ouviram? Senhor! Vocês decidem! Calma aí! Senhor! Vocês ouviram? Vocês decidem, certo? Lembrando que o martelo da justiça bate sem dó e só um vai pra final. Ai. Firmeza total! Ai. Barulho para Pio! Barulho para Thiago! Poxa vida! Barulho para César! Faz um terceiro entre só os dois, bate e volta. Pode pá? Muito obrigado, Pio! Pode pá? Fechou então. Firmeza, jurado? Fechou. Confirmou? É isso mesmo? Então é isso. Foi comprado? Depois nego comenta no YouTube assim: essa batalha foi comprada, tá ligado? Quem vê, pensa que o mano chega aqui, ó. Vou pra dar uma grana pra você, para aí, pô, já tiraram. Quem começa? César começa, bate em volta. Três entradas, quatro versos, certo? Vamos que vamos, DJ. Aquele beat pesado pros meninos se espancar. Quando quiser, espanquem-se! Oh! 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 Oh!
3, 2, 1, jurados.